Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Clarice, tutora de literatura do Projeto Faima. E no vídeo de hoje, a gente vai interpretar um dos principais poemas do principal autor da terceira geração romântica, Castro Alves. É importante entender que esse poeta ele era considerado o poeta dos escravos. Logo, os seus poemas têm um conteúdo fortemente abolicionista. O poema dele, que vai ser interpretado nesse vídeo, é O Navio Negreiro. Porém, esse poema é muito longo, então a gente não vai conseguir analisar ele 100% nesse vídeo. A gente vai pegar as partes principais desse poema e dar uma generalizada sobre o seu conteúdo. A primeira parte desse poema vai estar aqui na tela. Sinta-se livre para pausar e lê-la com calma. Eu vou fazer, como eu disse antes, uma interpretação mais genérica, mas sem deixar de abranger os principais detalhes e informações de cada parte. Então, a primeira parte, ela vai escrever que o navio está entre o céu e o mar, ambos de tonalidades azuis muito próximas, dando a ideia de que não tem fim um ao outro. Além disso, o poeta, nessa primeira estrofe, vai se referir ao navio com um tom mais poético e romântico, tendo muita vontade de poder observar o que está acontecendo nele. Na segunda parte, o poeta ele vai ter, então, a vontade de descobrir a nacionalidade desse barco. Porém, nesse primeiro momento, isso não é tão importante, já que para o poeta, qualquer navio que flutua no oceano é poético e romântico. Na terceira parte, o poeta, através de um pássaro, finalmente consegue observar o que estava ocorrendo no navio. Porém, nada se compara à sua primeira impressão, já que através do pássaro ele consegue ver que, na verdade, o que acontecia no navio não era nada romântico ou poético, e sim fúnebre e tenebroso. Na quarta parte, o poeta passa a descrever a visão que acontecia dentro do navio. Então, ele descreve centenas de escravos, entre eles mulheres, velhos e crianças, acorrentados e sendo açoitados pelos marinheiros. Ainda, ele descreve o sofrimento como se fosse ritmado, pelos sons dos ferros presos aos escravos e pelo barulho dos chicotes. Nessa parte, o poema ele tem uma forte carga poética, principalmente quando o poeta ele relaciona o sofrimento com a dança e a música vivenciada dentro desse barco. Por fim, dá a entender de que todo o sofrimento vivido pelos escravos estava sendo direcionado ao Satanás, que no caso estaria rindo dessa cena. Na quinta parte, o poeta expressa sua indignação com o que acontecia dentro daquele barco e pede a Deus e aos mares que acabem com o sofrimento dos escravos. Ainda nessa parte, vai ocorrer o uso novamente da primeira estrofe desse poema, reafirmando esse pedido e a clemência a Deus para que tenha piedade dos escravos. A sexta parte o poeta então ele passa a questionar a nacionalidade desse barco, já que agora ele tem noção das atrocidades cometidas por algum determinado país. Então, a sexta parte, ela se opõe à segunda, já que naquela segunda parte não era necessário saber a nacionalidade do barco. Quando então o poeta ele se depara com a bandeira brasileira naquele barco, o sentimento vivenciado pelo poeta é de pleno desapontamento. Então, ao saber que a bandeira que estava naquele barco era brasileira, o autor passa a procurar pontos positivos, mas todos eles são manchados pelo tráfico negreiro. Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado e até a próxima!